Bom dia, doutor Chico Herziano, nosso secretário de Estado e presidente do Conselho, conselheiros, conselheiros, visitantes. Esta é a 270ª reunião ordinária do plenário do Conselho, que declaramos aberta neste instante. A pauta é conhecida de todos, nós vamos imediatamente ao expediente preliminar. E o primeiro item é a aprovação da ata da 269ª reunião plenária ordinária. Eu solicito, como permite o regimento, que se dispense a leitura. Todos a receberam no tempo regulamentar. Ninguém pede a leitura, peço que o senhor presidente considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. Aliás, quero aproveitar a oportunidade para informar os senhores o seguinte: o regimento impõe que modificações feitas em atas anteriores precisam ser aprovadas pelo plenário. E nós temos algumas modificações pedidas nesta ata. Portanto, eu pergunto se os senhores conselheiros, e dizendo o seguinte, que quem está a favor de que, de fato, seja aprovado, imagino que os senhores tenham lido, aquilo que foi pedido para ser modificado, que permaneçam como estão, e eu vou considerar aprovadas as emendas encaminhadas por dois conselheiros. E vou aproveitar novamente para dizer mais uma coisa. As nossas atas eram antigamente muito grandes. Tinham 40, 50 páginas. Eu descobri, fazendo algumas pesquisas, que não eram lidas por ninguém. Em determinado momento, nós trouxemos ao plenário a proposta de fazê-las segundo o que manda o regimento. Atas enxutas, onde consta a data, quem participou da reunião, a pauta da reunião, os assuntos que foram efetivamente tratados, quem interveio, e se os conselheiros pedem, como permite o regimento, registro explícito daquilo que eles falam, então a fala é reproduzida, senão o que a gente faz é resumo. E quando a gente faz resumo, é óbvio que aí vai o crivo daquele que está resumindo e corre, de fato, o risco de não ressaltar aquilo que foi o desejo daquele que falou que fosse mais evidenciado. Nós corremos esse risco. Não temos errado muito, não, porque muito poucas vezes tem sido pedido para ser retificada a ata aqui. O nosso regimento diz isso. Em determinado momento, alguém, que era o Roberto Francini à época, disse: as atas estão muito curtas, seria um pouco melhor que elas colocassem um pouco do clima, do que acontece aqui. Nós começamos a fazê-las de novo maiores, com o assentimento do secretário de plantão, que antes tinha entendido que elas deveriam ser curtas. Se o secretário permitir, eu vou começar a fazê-las de novo de maneira enxuta, obviamente colocando resumidamente aquilo que os conselheiros falam e pedindo-lhes que, quando desejarem que uma sua fala seja reproduzida ipsis verbis na ata, por favor, peçam isso explicitamente e aí a ata reproduzirá de fato aquilo que os senhores falaram. Porque ocorre que, às vezes, nós fazemos um resumo, o conselheiro não fica satisfeito, aí depois nos manda um texto enorme. Que eles entendem que foi aquilo que falaram, e aí nós não podemos dizer que não foi aquilo que eles falaram. Precisaríamos, para isso, ir ouvir a fita, mas não é o caso de fazer esse cotejo, porque não vamos dizer que o conselheiro estaria mudando, inclusive, a sua fala, quando me manda um texto subsequentemente. Então, para evitar isso, quem quer que a fala seja reproduzida, pede explicitamente, ela será reproduzida e as atas serão feitas, se o secretário concordar, de uma maneira um pouquinho mais enxuta, para a gente evitar interpretações que não deem conta daquilo que os conselheiros querem. Com isso, podemos ir adiante. Vamos às comunicações da presidência, da Secretaria Executiva. Eu fiz a minha. Senhor presidente, se tem alguma. Bom, meu secretário executivo, nesse assunto sou seu aprendiz. Você tem uma bagagem de fazer atas e secretariar as reuniões que é invejável. Então, me parece um procedimento correto, é adequado, salvaguarda os interesses de todos e os individuais, dos destaques, então está muito bom. Eu quero aproveitar, bom, antes disso, eu estou supondo que esta é a última das reuniões que fazemos fora da nossa sala, que está em reformas para criar um ambiente mais propício às discussões do Conselho Estadual do Meio Ambiente, mas, como toda reforma administrativa do poder público, quem conhece isso demora, atrasa. E, nesse caso, não pode nem dizer que foi a chuva, porque é dentro, né? Não, mas, de qualquer forma, a licitação que foi feita
pretendia entregar no momento, encontraram dificuldades, estamos tendo que levantar o piso, enfim, para resolver aquela questão das apresentações, né, que era muito desconfortável. Então, a sala está sendo totalmente remodelada, reambientada, para adequar-se às novas funções, e eu espero que a próxima reunião nós voltamos a fazer lá de uma forma conveniente, porque esse formato aqui de reunião é muito, muito, muito difícil, não é para uma reunião, né? Fica uma distância muito grande. No dia 30, agora, passado, nós aproveitamos um conjunto de movimentações que o governo fazia, aguardando a desincompatibilização do governador Serra, e eu adiantei e fiz aqui programações dizendo que também algumas coisas que no sistema ambiental estavam, vamos dizer, andando, engatilhadas ou programadas, nós também as divulgássemos no dia 30. Inventamos aqui um conjunto de medidas que a minha equipe de comunicação chamou de um pacote ambiental. E ele efetivamente saiu. Isto é bom. Você marca uma data e fala, ó, de trás para frente, agora faça o cronograma, né? Às vezes discussões que se alongam muito, você põe uma data, não. O governador quer dia 30. No fim, o governador não participou do evento, como estava inicialmente programado. Mas, de qualquer forma, ele assinou os decretos que foram publicados no Diário Oficial, no dia 31, criando os dois novos parques da Cantareira, aproximadamente 29 mil hectares, que se somam aos 8 mil hectares, em números arredondados, do atual parque. É para ter uma ideia da dimensão. Nós passamos de 8 para 8 mais 29. Então, a área protegida da região norte metropolitana, chamada da Serra da Cantareira e as serras intermediárias, ela é muito maior agora. Nós ficamos trabalhando nisso esse período todo com a Fundação Florestal, fazendo as audiências públicas, e efetivamente o Estado de São Paulo conta com duas novas áreas de conservação, de proteção integral, que são, desde 1986, as maiores. Então, desde 1986, com a criação da Jureia, não se criavam áreas de tal porte protegidas no Estado de São Paulo. E na região metropolitana, dentro da reserva da biosfera, né? Para não se dizer que se criou em regiões mais longínquas. Isso exigiu uma trabalheira enorme da nossa equipe, com o Instituto de Terras, que fez os levantamentos de população existente nessas áreas, para você calcular as indenizações, as desapropriações que terão que vir na sequência para a instalação do parque, né? E, então, o sistema ambiental acresceu essas duas áreas e, no mesmo dia, um decreto do governador Serra, utilizando o artifício da lei do SNUC, congelou uma área em Bertioga. A lei do SNUC permite, em um de seus artigos, se não me falha a memória, o 22, é esse? Por 7 meses, você congela um perímetro para estudos visando a criação de uma nova unidade de conservação, que foi um instrumento que nós utilizamos para os dois parques da Cantareira. Nesse período, esta área não pode receber qualquer nova autorização de supressão de vegetação, etc. Então, nós encerramos os estudos e criamos os dois novos parques da Cantareira e congelamos a área de Bertioga, que é aquela área que, na discussão do zoneamento costeiro da Baixada Santista, mais se discutia, que engloba a foz do rio, ali em Guaratuba, etc., que é uma área absolutamente preservada, valiosíssima, belíssima, né? Com altos interesses imobiliários, obviamente, né? Uma área aproximadamente de 8 mil hectares de terra que está para a constituição de uma nova unidade de conservação. E os estudos já estão adiantados do ponto de vista da biota e do ponto de vista do território
dessa nova unidade de conservação, porque esses estudos estão sendo e foram antecipados com o auxílio de uma importante entidade, a WWF. Então, a WWF é, na verdade, a principal propositora ao governo da criação dessa nova área, e depois a nossa equipe da Fundação Florestal, aproveitando-se os estudos e uma verdadeira campanha que a WWF estava fazendo, nós caminhamos nesse sentido. Então, passado o período de 7 meses, o perímetro será definitivamente acertado. Possivelmente algumas áreas se transformarão em reservas particulares de patrimônio natural, RPPNs, alguns proprietários, isso aconteceu na Cantareira também, alguns proprietários têm interesse, ao invés de suas áreas pertencerem ao perímetro da unidade de conservação, eles as declararem, eles as solicitarem a transformação em RPPNs. Né? Mantém o patrimônio privado, mas cria uma unidade de conservação com o mesmo grau de proteção. Isto é interessante do ponto de vista do poder público, de qualquer forma a área está preservada. Então, dentro do chamado pacote ambiental do fim de março, essas foram importantes conquistas. Nós também, o governo encaminhou à Assembleia Legislativa a lei específica do manancial da Cantareira. Nós já aprovamos as leis específicas do manancial da Guarapiranga, na sequência da Billings, e agora da Cantareira também já está tramitando na Assembleia, foi também, fez parte disso, e algumas resoluções de minha lavra, regulamentando o uso de a logística e o avanço que nós estamos fazendo em termos de tratamento de resíduos sólidos no Estado, uma delas. Outra delas, acertando em unidades de conservação como que se pode dar o uso sustentável por populações tradicionais de quilombolas, um eterno conflito na legislação. Nós procuramos regulamentar isso também discutindo com as comunidades. Enfim, nós conseguimos fazer, aproveitando, vamos dizer, o clima do fim do mês de março, acelerar, vamos dizer assim, uma série de medidas que aconteceriam, mas nós antecipamos para março. Há uma questão, também, que é um projeto de lei, que a doutora Helena vai logo mais ela própria detalhar. Então, eu faço questão de informar-lhes disso, já foi divulgado, porque mostra que o sistema ambiental continua em evolução. Nós estamos aumentando as áreas protegidas e tomare que isso seja compreendido pela população e pelos ambientalistas do Estado de São Paulo como um reforço no rigor da política ambiental do nosso governo. Pronto. Aquela nossa meia hora dividida entre os inscritos, se existirem interessados, Helena... Bocuí, Fábio Dibi, Heitor, Conselheiro Helena, Conselheiro Bocuí, Conselheiro Fábio Dibi, Conselheiro Heitor. 7 minutos e meio para cada um, espero que não precisem de todo. Conselheira Helena. Bom dia a todos. Eu queria complementar as informações aqui sobre o encaminhamento do projeto de lei à Assembleia pelo governador no dia 30 de março. O projeto de lei 271, ele propõe a alteração da lei que criou o FECOP, o Fundo Estadual de Prevenção e Controle da Poluição, para ajustar o FECOP para ser o agente financeiro dos programas de pagamento por serviço ambiental que serão implantados no Estado de São Paulo. O pagamento do serviço ambiental já está previsto na Lei de Mudanças do Clima, na Política Estadual de Mudança Climática, no artigo 23, será regulamentado por decreto do governador, e com essa alteração na lei do FECOP, a gente vai ter todos os instrumentos jurídicos e institucionais para implementar de forma plena o pagamento dos serviços ambientais em São Paulo. Então, isso é um movimento importante dentro desse processo, que eu queria registrar aqui, então, e comunicar aos senhores o encaminhamento desse projeto de lei. E aproveitar
para pedir para quem tiver condição de nos ajudar a aprovar isso em curto prazo, por favor, que se mobilize, não é, secretário? Com seus representantes. Obrigado. Conselheiro Bocuí? Há um microfone ali, passa para ele, por favor. Ou então pode vir ao... Por favor. Bom dia a todos. Bom dia, senhor secretário. Eu gostaria de fazer uma solicitação para uma apresentação no Conselho Estadual do Meio Ambiente da nova resolução conjunta SMA-SSE 002, 19 de fevereiro de 2010, que estabelece critérios de bombeamento do canal Pinheiros para a represa Billings. Essa resolução, a resolução anterior era de, se não me engano, 95, 96, e ela estabelecia algumas condições, alguns critérios para esse bombeamento. E agora, com essa nova resolução conjunta, algumas questões foram alteradas. Então, seria bom, em função da relevância do reservatório Billings para abastecimento público e também da relevância do reservatório Billings para a Baixada Santista, que não é só nosso reservatório aqui da metropolitana, que ficasse muito claro para a sociedade quais os critérios para esse bombeamento, essa reversão da bacia do Tietê para a represa Billings. Então, e gostaria também de fazer uma solicitação, doutor Germano, com relação à ordem do dia de inclusão de um ponto de pauta de discussão sobre a alteração da missão da comissão que trata doutor Jacques, da minuta de procedimentos para a eleição de entidades ambientalistas, e se for possível, discutimos isso como o primeiro ponto. Conselheiro Fábio Dibe. Bom dia a todos. Na verdade, eu vim só complementar esse pedido feito pelo Bocuí e salientar aos senhores que, com relação à resolução conjunta SMA-SSE 2, 19 de fevereiro de 2010, ela faz parte de um pacote normativo de alterações significativas com relação a essa questão específica do bombeamento, inclusive. Houve alteração, salvo engano, do decreto 55342 de 2010, inclusive por conta de uma nova lei, que é 13579 de 2009. Então, nessas condições, em razão da mudança significativa que a gente vem observando com relação a todo esse processo, essa movimentação, que eventualmente possibilite o bombeamento e talvez até, quem sabe, seja essa a ideia, a utilização ou a reutilização integral da Henri Borden, em havendo implicações diretas com a qualidade da água que se consome na Baixada Santista, seria interessante que essa apresentação que fosse feita considerasse também esses novos instrumentos normativos que eu acabei de citar, e que se explanasse quais são os objetivos efetivos de toda essa alteração que é significativa. Com relação, eu encerro esse tema só reforçando aí o que o Bocuí falou, né? E tem uma outra questão específica que o secretário estava comentando ainda há pouco com relação à criação da unidade de conservação na região de Bertioga. É uma questão que a gente vem acompanhando de perto. Obviamente que o que o secretário falou com relação aos interesses da especulação imobiliária, eles são claros, né? São evidentes. E sempre me causou, desde o início do processo aí, um pouco de apreensão, e eu gostaria até de solicitar que fosse apresentada uma cópia para a gente, das razões e das fundamentações que trouxeram a formação, ou a possibilidade de formação da unidade de conservação, para o âmbito do Estado de São Paulo, quando o processo já caminhava bem no âmbito do governo federal, e estava lá no Instituto Chico Mendes com uma série de atividades já sendo realizadas, entrando praticamente na fase das audiências públicas. Houve essa alteração, o processo acabou saindo do plano federal e vindo para o plano estadual, e eu gostaria de obter aí as cópias da documentação que fez esse trânsito da retirada do federal para o estadual, para que eu possa fazer uma análise. Então, essa é uma solicitação que eu faço também. Basicamente, eram essas as observações. Eu peço que as solicitações nos sejam encaminhadas por escrito, pontuando exatamente o que está sendo pedido, para que a gente possa encaminhar a área que deva fornecer. Muito obrigado. Conselheiro Heitor. Bom dia,
Bom dia, senhor secretário. Bom dia, senhores conselheiros. Senhor secretário, trago aqui uma demanda da população que mora no bairro Torrão de Ouro, que em função da ampliação de uma estação de tratamento de resíduos sólidos por um licenciamento da secretaria no processo de licenciamento 13.550.05 lá em São José dos Campos, há o descumprimento dessa resolução por parte do empreendedor. E eu gostaria que viesse também ao microfone o representante dos moradores, que quer narrar aqui ao conselho o que está acontecendo com eles lá em função desse desrespeito. Então eu peço que a dona Núbia venha ao microfone em nome, como minha representante. A senhora tem 6 minutos. Obrigada. Bom dia a todos. Eu venho, sou moradora do Torrão de Ouro há 23 anos, né? Venho aqui, né, colocar a pá o que está acontecendo ali, porque foram colocados que iam nos tirar dali para ampliação do aterro sanitário e que iam nos colocar numa moradia digna. Não foi cumprido isso, entendeu? Colocaram para a gente um aluguel de R$500, mas isso dizendo assim, ou você assina ou você vai ficar sem casa. Então, eu acho que isso não é uma resolução, não resolveu-se o caso. Né? E com um mandado, a qualquer momento, a prefeitura ir com um batalhão de choque e tirar as pessoas que não assinaram, que não concordaram, porque assim, querem nos colocar em casa sobreposta. E não convém, porque é uma entrada para cada morador, para 4 casas. Né? E o outro lugar onde se coloca casas individuais fica muito distante, muito do outro lado da cidade. Também não nos ajuda. E uma reunião que a gente teve com o meio ambiente mesmo, que ficava, né, foi colocado que eles teriam que nos tratar com dignidade. Não está sendo tratado. Estão nos ameaçando a todo instante. Né, pressão psicológica diariamente, as crianças não dormem mais, né, com medo da polícia chegar e derrubar a casa e pôr para fora, como está, né, derrubando casa, aqueles que assinaram, que olharam, enxergaram R$500 como dinheiro do mundo inteiro, né, assinaram e estão saindo das suas casas com medo, porque tem que sair. Aí a máquina vai lá e derruba essas casas. E os que não concordam com isso, porque não é uma resolução, não está resolvido o problema, continua lá sob pressão. Então, eu venho diante, né, de Vossa Senhoria pedir que os senhores venham, né, a rever e a analisar esse caso, esse processo, né, e nos ajude, né, porque somos, a gente é uma comunidade. Tem idosos, tem crianças, né, a gente chegou lá em 74, a usina de lixo, o aterro sanitário, foi para lá em 76. Então, a gente já se encontrava lá. E hoje a prefeitura quer fazer um descaso com essa população. Quer pegar essa população pior do que lixo. Não está tratando nem a gente como eles tratam o lixo. Estão tratando a gente pior do que os lixos. E nós não somos lixo. Nós somos uma comunidade, né? Temos dignidade, né? Lutamos, né? Corremos atrás. Né, em épocas que precisam de nós estamos lá para votar, para eleger, e quando eles não precisam, simplesmente eles vão lá e jogam as nossas casas no chão. Então, eu venho diante de cada um de vocês pedir, né, que olhem para o nosso caso, que olhem para a nossa situação e nos ajude. Vejam, né, se realmente, né, é um momento de pegar 500 famílias e jogar como se fosse nada. Como se não tivesse valor nenhum, porque nós temos valor. Eu agradeço, espero que eu tenha passado para vocês aquilo que eu vim fazer. Se não passei, que cada um, né, possa entender a sua maneira, né? Porque o cheque, né, um cheque de R$500 não é nada. E as crianças não dormem com medo da tropa de choque chegar lá e tirar eles para fora das suas casas. Não é justo, porque foi colocado uma liminar para a tropa de choque, e essa liminar foi tirada, mas a qualquer momento a prefeitura pode, como já foi ameaçado, que se a gente não assinar, eles vão mandar a tropa de choque e vamos tirar a força. Não é justo. Isso não é justo para ninguém, nem aqui, nem em lugar nenhum. Somos seres humanos, precisamos da nossa casa, né? Precisamos ter dignidade, né? E é o que eu peço a cada um dos senhores, né? E eu agradeço.
Muito obrigada. Pode me dizer seu nome de novo, que eu não consegui anotar? Seu nome. Seu nome de novo. Núbia de Moraes Gomes. Obrigado. Obrigada, eu. Conselheira Iraci vai comentar, por favor. Bom dia a todos. Causa estranheza para nós, porque não foi isso que foi colocado no estudo que atestou a viabilidade ambiental do aterro, e a exigência da prefeitura não é esta. Então, a prefeitura tem que cumprir, sim, o que está na licença ambiental. Tá? O que é que está na licença? É a remoção da população para lugar compatível com a necessidade da população. Levando em consideração a questão da localização, de emprego, ou seja, uma pesquisa que foi feita junto à população. O que a lei estabelece em termos de distância mínima? Para a licença, nesse caso? Eu não tenho essa informação, secretário. Não, mas... Por que, que as famílias têm que se deslocar? Porque elas estão a uma distância mínima. Não é nem a questão da distância. Acho que para ampliar o aterro é necessário remover o próprio local do aterro. Isso. Está muito próximo. É uma área praticamente junto à área de expansão do aterro. Como? Bom dia, entendi. Meu nome é Cosme e nós estamos aqui apoiando os movimentos populares. Tem áreas bem próximas, a questão de 200 metros onde nós estamos, mas só que é a área supervalorizada, e eles onde estão nos colocando, o tal do Frei Galvão, por exemplo, é um lugar que hoje, essa noite mesmo, já mataram duas pessoas lá essa noite por controle do tráfego. Então, um local distancíssimo, fica mais ou menos de onde nós estamos morando, fica mais ou menos 2 horas de ônibus. Certo? Dá 20 quilômetros de distância. E fora disso, que o local onde lá nos coqueiros, já tem Jardim São José, Santa Inês, já tem o próprio Jardim São José 2. Fora de não tem ônibus, é uma linha de um ônibus só, e não tem escola de segundo grau, não tem aparelho nenhum, não tem nada, é um deserto. Se o senhor quiser, tem as fotos aqui, professor. Entendeu? Nós somos contra a expansão. Posso só informar? A exigência que saiu na licença é justamente essa, é colocar a comunidade em lugar com infraestrutura, tanto de saúde como de educação. Tá? Isso está na licença que foi emitida. Bom, eu sinto que nesse caso o que eu poderia fazer na minha alçada de competência é procurar o prefeito da cidade. Eu vou sair daqui, vou ligar para ele para dizer, olha, esse assunto foi trazido ao Conselho Estadual do Meio Ambiente, a licença ambiental estabelece as condições, a prefeitura é responsável por fazer essa remoção da forma mais adequada e, sinceramente, acho que todos nós aqui gostaríamos que esse assunto fosse bem resolvido, porque... assim merece. O zelo ambiental não pode nunca estar contra pessoas que estão lá há muitos anos, como vocês disseram, desde 1974. Né? Então, agora, o interesse público exige obras como rodovias, avenidas, enfim. Às vezes você tem que tomar em nome do interesse público medidas desse tipo, mas, obviamente, sempre de acordo com as negociações, com os interessados, né? Então, eu me comprometo com vocês a agora ainda procurar o prefeito Eduardo e transmitir a ele essa reclamação, vamos dizer, para que seja dado esse tratamento, né? Agora, de qualquer forma, é a prerrogativa da prefeitura, né? Qual é a área que ele vai acomodar as pessoas, não interessa, não é da competência nossa, enfim, dizer ao município, né? Porque o município tem a sua lei orçamentária, a sua Câmara Municipal, etc. Mas parece que se fosse mais próximo era melhor. E num local onde não se matam duas pessoas por noite, né? Francamente, dá para sentir o drama de vocês, né? Puxa vida. Bom, esse assunto, então, foi trazido. Eu farei esse encaminhamento em nome... todos os conselheiros, acho que está esclarecido. Encerramos, né? Sim, discussões. Temos só...
Pois não, assim. Eu proporia que, dada a gravidade da situação, e realmente fiquei sensibilizado com a questão, acho que o CONSEMA, os conselheiros do CONSEMA, talvez na comissão existente, ou formar uma comissão para acompanhamento dos detalhes disso, junto à prefeitura, junto, enfim, descer realmente os detalhes, porque uma intervenção do senhor, claro, vai ser muito salutar e bem-vinda ali, mas eu acho que isso é um assunto delicado, que realmente, se houver um conselheiros do CONSEMA ali acompanhando para e passo e tentando interceder para que as negociações fossem mais favoráveis, pudesse ajudar ainda mais. Não, por certo, todos que têm interesse. Agora, os problemas ambientais já nos ocupam bastante, né? Não vamos cuidar das outras coisas todas, além das nossas competências, né? Pois não, Bucuí, que está... Secretário, me permito uma sugestão, acho que está lendo o Dr. Jacques. Eu creio que o pedido, inclusive da Defensoria Pública de São José, que foi protocolada pela comunidade, pede que seja feita do CONSEMA uma apresentação dessa medida que está sendo tomada pela Prefeitura, porque foi uma condicionante do licenciamento. Então, nada melhor para o Conselho Estadual do Meio Ambiente que a gente tenha aqui uma apresentação de como está se dando essa medida compensatória. Nós fizemos essa exigência, não é? Esse é o pedido da Defensoria. Deixe-me avaliar na minha conversa com o prefeito, e aí o secretário executivo vai relatar-lhes, através do instrumento nosso de comunicação, o resultado do meu entendimento com o prefeito, se houve ou não. Eu gostaria de me informar melhor, primeiro com o prefeito, depois você faz uma nota de um aviso, um esclarecimento, e seguimos por um caminho ou por outro, né? Vamos acompanhar isso de perto. Oi, Fábio. Ô, Fábio, deixa eu só bem lá. Rápida, uma questão bem rápida. Iraci, em que fase do licenciamento a gente está? É uma LP. É uma licença prévia apenas. Então, vamos aguardar, eu vou investigar eu próprio, o Germano os informará e nós veremos se precisaremos tomar decorrências novas ou não. E pela oportunidade que estou olhando para o Fábio, eu sinceramente me desculpe, de uma forma coloquial e amistosa com você. Quando você veio à tribuna, eu pensei que você fosse elogiar o governo criando a unidade de conservação de Bertioga. E eu senti que você reclamou. Acho fantástico, né? De vez em quando, algum elogio faz bem para o ego, viu, Fábio? Porque é um sonho, né? Tantos anos defendendo, e agora precisava saber por que é do federal, quer dizer... Acho incrível. Eu elogiaria, entendeu? Nós estamos de acordo e defendemos a criação da unidade de conservação. O que está acontecendo, e a verdade a gente precisa dessa documentação, concordo, é que no âmbito do município as movimentações são no sentido de se evitar a utilização do perímetro inicial que foi apresentado para se implementar aí as RPPNs que transfigurariam de alguma maneira o perímetro original. Então essa é a questão que nos faz ficar apreensivo. Tá? De maneira alguma a gente não quer que se crie uma unidade de conservação, pelo contrário. Tá. Duro, hein? Pois não, senhor. Siga a pauta. O conselheiro Bucuri queria uma inserção de urgência na pauta. Eu não entendi muito bem do que se trata. Por favor, o senhor explica para ver se o conselho quer ou não, de fato, inserir alguma coisa em regime de urgência hoje na sua pauta. A situação é basicamente simples. Foi discutida hoje na comissão de normatização do CONSEMA os procedimentos gerais para a eleição dos representantes das entidades ambientalistas e de representantes de entidades sindicais que integrarão o CONSEMA. Essa discussão ocorreu agora, nós marcamos uma nova reunião para o dia 20, não foi? Mas essa comissão tem um dilema, que é o escopo do seu trabalho. O escopo do seu trabalho é estabelecer os procedimentos mínimos para essa eleição dos ambientalistas. Mas nós estamos pedindo que a comissão... Ambientalistas e sindicalistas. Perfeito. E nós estamos pedindo que essa comissão amplie o seu escopo para discutir mesmo que, talvez até na próxima reunião, as condições de cadastramento que a Secretaria hoje adota. Nós temos sérias dúvidas com relação aos procedimentos atualmente adotados dentro do cadastro já existente, que foi construído ao longo de 19 anos de trabalho, conforme me confirma o doutor Germano, dentro da organização interna do movimento ambientalista, e, de repente, há uma nova sistemática colocada pelo governo do Estado. Então, nesse sentido, seria interessante discutirmos na comissão o que se pede, o que se ganha
com essa alteração, desconsiderando essa construção social do movimento ao longo de muitos anos. E essa comissão é a mais apropriada, é o espaço mais apropriado para essa discussão. E é uma questão de fundo, senhor secretário, que a comissão parece que não avança também sem que essa questão preliminar seja discutida. Porque logo no caput da proposta de hoje, por exemplo, coloca-se aqui eleger representantes para o Conselho Estadual do Meio Ambiente, com SEMAS, entidades ambientalistas e entidades sindicais regularmente cadastradas na Secretaria do Meio Ambiente. Quer dizer, se não discutirmos o regularmente cadastradas, a gente não consegue avançar nessa discussão. Tá. Isso já faz parte do regimento. Duas coisas. Primeiro, eu quero me explicar com relação aos 19 anos. Não é, o que eu quis dizer é o seguinte: se eu se referiu a 22 anos, eu disse não são 22, são 19 da existência daquela outra resolução. É só isso que eu me referia. O segundo ponto é isso. O que diz que as entidades devem ser regularmente cadastradas na Secretaria do Meio Ambiente é a própria lei nova que reorganizou o CONSEMA e, obviamente, o decreto também absorveu a mesma coisa. Portanto, está na lei que as entidades ambientalistas, para poderem fazer a eleição, e esse é um caso particular, todos os outros órgãos e entidades têm apenas uma representação. O que quer dizer regularmente cadastradas? Onde está estabelecido o que quer dizer regularmente cadastradas? Está na lei. Não, a lei diz regularmente cadastradas. Aí onde, o que diz que está na Coordenadoria de Educação Ambiental é uma resolução do chefe da Secretaria do Meio Ambiente. Então, mas quer dizer, você está propondo que esse assunto possa ser rediscutido. Isso é normal. Perfeito. Mas não agora, isso eu estou em dúvida aqui. Não. No escopo da comissão? Não, é para mudar a atribuição, a tarefa da comissão. Se o CONSEMA, se o plenário não deliberar, por isso a comissão não consegue alterar o seu ritmo de trabalho. É isso? Senhor, desculpa. Está vendo aqui, eu acho que pequeno mal-entendido, não quero chamar confusão, é alguma coisa. O plenário tem o poder de atribuir às suas comissões tarefas. Foi trazida ao plenário do CONSEMA uma proposta de deliberação que regulamentaria o processo eleitoral dos sindicatos e das entidades ambientalistas. O plenário do CONSEMA, por votação, decidiu encaminhar esta proposta para discussão na comissão. É trabalho da comissão agora discutir esta proposta e trazer um relatório ao plenário. A comissão tem que trazer, não sei qual será o relatório. Pode incluir, inclusive, essa modificação. Perfeito, mas o CONSEMA tem que votar isso, senhor secretário. O quê? Tem que votar essa alteração da missão. Não estou entendendo. Por favor, conselheiro Jacques. Senhor secretário, o que parece estar causando uma certa espécie em relação às discussões na comissão é a rediscussão da necessidade ou não de se fazer um cadastro junto à Secretaria do Meio Ambiente. É isso que está sendo discutido. Existia um procedimento de eleição feito pelas entidades ambientalistas de uma maneira distinta, e lá eles tinham uma prática, etc. Agora está sendo mudado, isso vai ser feito nos moldes que está sendo agora discutido nessa nova deliberação. Para tanto, se vale de um cadastro feito já na Secretaria, pelas entidades ambientalistas e sindicais. Agora, o que está sendo colocado em dúvida é a validade desse cadastro, a necessidade desse cadastro ser respeitado, em que medida, porque anteriormente as entidades ambientalistas examinavam quem poderia ou não participar das eleições. Não. Havia um julgamento, foi dito isso, que havia um parecer sobre todo o pedido de inscrição e havia um julgamento se ela merecia ou não ser cadastrada. E aqui a secretaria, ela está simplesmente... Bom, depois o senhor continua. Aqui a secretaria está cadastrando dentro da formalidade, ou seja, a entidade tem um estatuto que diz que atua no meio ambiente e ela está sendo cadastrada. Agora, se isso pode ou não ser discutido, foi colocado lá, pode ser, alguém pode impugnar aquele registro e isso ser analisado. Mas, em princípio, é a entidade... Quantas entidades já estão cadastradas? 195 entidades já estão cadastradas. Já estão. Agora, quem tiver interesse em discutir esse cadastro, pode discutir especificamente, porque sim, porque não foi cadastrado. Agora, discutir isso na comissão
critérios de aceitar ou não a inscrição de entidades, ou que isso vai ser usado para a eleição, esse cadastro vai ser usado para a eleição, são discussões que são estranhas, aí nós não vamos conseguir avançar nunca. É questão de ordem. O que está acontecendo? Não fizemos nos entender nesse processo. Eu tenho uma proposta de inserção de discussão nessa comissão de uma questão específica, que são critérios de entidades regularmente cadastradas. E isso, quem deve discutir isso é essa comissão, é a comissão de normatização. Eu não entendi então, a proposta, critérios de entidades regularmente cadastradas. O doutor Jacques entra no mérito da questão. Não, eu não estou entrando no mérito, eu quero promover a discussão sobre esse aspecto. Acho que o doutor Gibi pode esclarecer melhor. Senhor secretário, em primeiro lugar, eu gostaria de deixar bastante claro que algumas das intervenções que foram feitas agora na reunião anterior, elas disseram respeito a uma questão que a gente entende como sendo uma questão de fundo, que é uma questão qualitativa, inclusive para todo o desenvolvimento dos trabalhos do sistema, do SEACA como um todo. O problema que a gente enxerga é que quando nós fazemos uma leitura seca da SNA 75, a qual o Dr. Germano se reportou, o que se tem ali, basicamente, é a indicação de critérios formais relacionados quase que única e exclusivamente à aptidão documental das instituições no sentido de fazerem parte desse cadastro. O que nós discutimos não só é a questão da possibilidade do próprio coletivo das ONGs manterem as suas atividades, que são muito semelhantes àquelas que se pretende fazer agora, ou seja, participar de forma atuante com relação ao próprio crivo e análise, não só documental, que essa é uma coisa que, obviamente, a Secretaria talvez tenha até mais condições do que nós, né? Mas de entender, de fato, o que essas instituições que vêm sendo cadastradas praticamente todos os dias, de fato fizeram ou fazem pela proteção do meio ambiente. Foi dado alguns exemplos... Quem diria isso? Quem daria esse valor seriam vocês? Sim. E aí, eu fiz inclusive, fantástico. Secretário... Né? Acho altamente democrático. Desculpe. Né? Desculpe, olha, acho que se você... É uma resolução de minha lavra, a SMA 75, que diz quais são os documentos que devem ser apresentados, etc. Minha equipe está fazendo isso. Essas entidades mensalmente se reúnem comigo, né, no chamado Café Ambiental, que eu tenho me reunido com dezenas delas. Eu nunca percebi que alguma dessas entidades tivesse alguma suspeita de que não existisse, ou sei lá o que. Sei lá, eu não estou nem entendendo o argumento de vocês. Nada disso é imutável. Se qualquer um representante do Conselho quiser questionar, apresentar uma proposta de alteração, tudo bem, eu não vejo. Vamos discuti-la, mas agora nós estamos aqui enfiando... Secretário, objetivamente só... Objetivamente é o seguinte, esse Conselho atribuiu à Comissão de Normas uma responsabilidade de trazer ao Conselho uma proposta. Essa proposta não conseguiu ser definida hoje pela manhã, marcou-se uma reunião no próximo dia 20. Nós aguardamos que a comissão apresente, a partir de todas as considerações necessárias, a proposta para vir ao Conselho para aprovação na próxima reunião. Isso eu suponho que acontecerá. Neste contexto, na reunião, qualquer outro assunto poderá ser pautado, inclusive um novo. Esse é o ponto, secretário. Qual é o ponto? Eu não estou vendo. A direção da comissão diz que isso não é ponto de pauta e não faz parte dos trabalhos da comissão. Então, nós estamos pedindo que se amplie a discussão da comissão. E eu gostaria só de fazer uma pergunta ao doutor Germano. Doutor Germano, qual é o procedimento adotado até hoje para esse cadastramento? Os conselheiros representantes do segmento apresentam um parecer? É remetido para outros conselheiros que também dão o seu parecer? Esse procedimento se perdeu por quê? Nós tínhamos um procedimento anteriormente adotado que também é o procedimento do Conselho Nacional do Meio Ambiente. E, de repente, ficou só a critério da secretaria esse cadastro, sem participação do próprio segmento. Então, isso, senhor secretário, é, do nosso ponto de vista, uma perda de participação social, de transparência. Me desculpe, eu repilo.
sem a participação de um grupo de ambientalistas que se reúne sob a sua égide para opinar sobre esse assunto. Não, senhor não, secretário. Não participação dos ambientalistas. Não, senhor secretário. Me desculpe. Nós estamos aqui, nós somos aqui representantes do segmento, nós somos eleitos, nomeados pelo governador. O que nós estamos fazendo aqui é um procedimento democrático e inclusivo. É isso mesmo. É isso mesmo. O que rege os meus atos são esses princípios. Esta eleição tem que ser democrática e inclusiva. Todos os ambientalistas deverão participar. Senhor secretário. Não apenas aqueles que se aglutinam em um colegiado. Senhor secretário. E eu irei disso até o fim da proposta, porque isso faz parte de um processo mais democrático. Então, a comissão da nossa proposta, senhor secretário. Então, apresente ela na próxima reunião formalmente. Não, eu estou pedindo a inclusão em ponto de pauta hoje, caráter de urgência, porque essa reunião vai discutir isso e isso precede. E eu pergunto, doutor Gemar, me desculpe, qual é o procedimento, doutor Gemar, hoje adotado? Conselheiro Bocuí, já está atribuída à comissão uma missão. O senhor está querendo que seja atribuída à comissão uma outra missão? É, que não é outra missão. A comissão já tem uma missão. Ampliar. Que é a de analisar a proposta de deliberação sobre eleição dos conselheiros ambientalistas e do conselheiro dos representantes das entidades sindicais e trazer uma proposta final ao plenário para apreciação. Já está atribuído isso da comissão. O senhor quer que uma outra atribuição lhe seja dada, a de analisar cadastro? O senhor está falando do cadastro. Para sanar o vício de origem que está no caput da minuta, doutor Germano, que se elege as entidades ambientalistas e entidades sindicais regularmente cadastradas na Secretaria do Meio Ambiente. Porque, por lei, elas têm que ser eleitas dentre as entidades cadastradas na Secretaria do Meio Ambiente. Porque tivemos uma perda, senhor secretário, de 19 anos de trabalho, de participação do próprio segmento nesse processo, dos representantes ambientalistas nesse processo. No processo dele? Cadastramento. É o modelo do CONAMA, é o modelo do CONSEMA e, de repente, isso é perdido, doutor Germano. Essa construção social, essa engenharia de organização do movimento por 19 anos está sendo perdida. Perdido. Essa é a questão. Por que mesmo? Por que motivo? As vossas entidades que participam do coletivo não estão cadastradas, porventura? Senhor secretário, não se trata disso. Se trata dos critérios que nós temos. O doutor Germano não respondeu a minha pergunta. Qual era o procedimento até hoje, doutor Germano? O procedimento era de cadastramento, só que o cadastramento era feito na Secretaria Executiva do CONSEMA. Qual era o processo de cadastramento? Era dada a oportunidade ao próprio segmento para que ele se manifestasse no processo? Não, o cadastramento vinha do PROONG antigo. Não, secretário, é feito até agora. Eu tenho processos recentes lá. Como era, doutor Germano? Eu agora não lembro de qual elenco. Era pedido uma série de documentos. O nome do presidente, a entidade deveria ter pelo menos um ano de funcionamento, deveria ter nos seus estatutos a questão ambiental como um dos assuntos que ela trata. Endereço, obviamente, esses eram as coisas que eram pedidas para que a entidade pudesse ser cadastrada. E depois disso, qual era o passo? Depois disso, por resolução daquela época, uma vez entregues esses documentos na Secretaria Executiva, eles eram encaminhados às entidades que já tinham assento no CONSEMA, que já estavam participando do CONSEMA sem existir, porque um cadastro naquela época, por entendimento... Meu secretário, me desculpe. Eu vou atuar regimentalmente aqui, embora o secretário executivo seja o senhor. Nós vamos decidir sobre essa proposta. Nós vamos discuti-la agora. Ela não está fazendo parte da pauta. O senhor está propondo que a comissão receba uma nova atribuição. Isso tem que entrar na pauta, tem que ser votado aqui. Perfeito. Então, há uma proposta que nós vamos decidir sobre. E incluir entre as atribuições que o Conselho deu à comissão de normas, a atribuição de também rediscutir a resolução 75, que estabelece os critérios de cadastro, ok? Esta é a... Então, essa... não só as normas do processo de escolha, mas a atribuição de, ao discutir isso, também os critérios de cadastro. Então, isto é que será... incluído ou não nas atribuições, que terá que ser decidido pelo Conselho. Agora, eu pergunto, está em discussão essa matéria? Posso... Está certo?
Secretário, como eu não consegui... Não vamos discutir mais assuntos, porque senão... Secretário, eu quero defender esse... Já está clara a sua proposta. Por um minuto. Eu quero consultar o presidente da Comissão de Normas. Qual é a opinião de Vossa Excelência? Depois está inscrita. Para que a gente vá... Nós vamos ter que votar. Na minha opinião, a Comissão de Normatização não tem competência para discutir uma resolução do secretário do Meio Ambiente. A resolução é uma decisão política tomada, está posta para nós, que vai ser feito um cadastro, tá, para mim, pelo menos, o que está nos colocado é que nós vamos regulamentar essa eleição, de que maneira ela vai se processar. Agora, se aqueles que estão inscritos como entidades ambientalistas, se aquela inscrição é válida ou não, isso refoge ao âmbito da comissão. A comissão de normas não é competente para analisar, para julgar se aquele cadastro é válido ou não. Isso é uma matéria específica, se houver discussão a respeito, o Conselho vai deliberar como vai encaminhar essa discussão. Mas isso não compete à comissão de normas, a meu ver. Ok. Helena. Eu queria fazer uma consideração adicional. Eu concordo com a posição do Jacques, eu acho que isso não é matéria para ser discutida na comissão. Eu acho que cercear o cadastro de entidades não seria uma coisa interessante. Eu acho que a comissão pode propor... Espera. Acho que a comissão pode propor, sim, critérios para aqueles que querem se candidatar a representantes, terem que demonstrar qualquer tipo de atuação. Acho que isso é válido. Mas usar isso como critério para ser, inclusive, eleitor dentro desse processo não me parece adequado. Minha posição pessoal. Sou contra essa proposta. Eu acho que se alguém, qualquer pessoa, tiver uma proposta de aprimorar a resolução 75, pode encaminhá-la ao secretário, que tenho certeza que vai avaliar, não é, secretário? Só queria manifestar a minha posição a respeito desse ponto. Eu estava inscrito, está claro? Vou encerrar a discussão. Não, está claro? Secretário, eu estava inscrito, eu gostaria de falar, porque... Paira uma dúvida no ar que não é verdadeira. Não sobre a proposta. Sobre a proposta. Senhor secretário, é sobre a proposta. Ninguém, em algum momento, pretendeu a discussão da resolução 75. Não é isso que nós estamos falando. O que nós estamos falando é uma coisa distinta, que é muito parecida com o que a Helena acabou de falar. No sentido de aprimorar essa resolução, que trata basicamente do cadastro, O que se está faltando é uma discussão relacionada a um critério específico, que é um critério de participação do próprio setor na avaliação, ou, como vou chamar assim, na falta de outra palavra, das próprias instituições que estão se cadastrando. É só isso que foi pedido. Exatamente como falou a Helena... Portanto, é o critério da resolução. Não, senhor. A resolução, secretário, ela só trata de questões formais, basicamente juntada de documentos para um crivo técnico daqueles que vão nós ver não essa estamos burocracia. Discutindo a matéria, nós estamos discutindo a proposta. A proposta é atribuir à comissão de normas tal atribuição. Por favor, o senhor está encaminhando a favor da proposta de que este conselho deverá atribuir, manifestaram-se contrários à proposta. O doutor Jacques e a doutora Helena. O tema está... esclarecido. Eu vou encerrar a discussão. Qual é a proposta? A proposta é este conselho, por proposta de Vossa Senhoria, atribuir à comissão de normas a competência de discutir os critérios do cadastro. E transparência. Hã? E transparência. Critérios e a transparência do cadastro. Então, essa é a proposta para a comissão de normas. Essa é a proposta... Ela vai ser votada nesse momento, tá certo? Não é como... se tiver outro encaminhamento... Então a discussão está encerrada. Vamos decidir. Aqueles que forem favoráveis à proposta apresentada pelo Dr. Bocuí, secundada, que se manifeste levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6 favoráveis. Os que forem contrários, ou seja, que a comissão de normas se restrinja a definir os critérios para a nova eleição, se manifeste... levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O senhor também pode votar. Os que se abstêm nessa discussão, que se manifestem. 12.
1, 2, 3, 4, 5 abstenções. Então, nós aguardamos, por essa decisão, que a Comissão de Normas, na próxima reunião do Consema, apresente a proposta da eleição. Está salvaguardado qualquer interesse de qualquer conselheiro em questionar normas do sistema ambiental. Então, sobre a resolução 75, sobre qualquer uma outra, desde que fundamentada, apresentada ao Consema, ou a mim, como presidente do Conselho. Então, se acharem que a resolução não é a melhor possível, eu gostaria de aprimorá-la. O que nós estamos discutindo aqui é o procedimento dentro do processo de escolha. Vamos à ordem do dia. Obrigado. Declaração de voto, conselheiro Bocuí. Eu gostaria que o conselho entendesse que esse nosso pedido foi um pleito que precede a discussão hoje posta na comissão, e não solucionada essa questão, nós corremos um risco muito grande no sentido de judicialização do processo. E eu gostaria de ter podido explicar mais claramente essa questão, e isso pode levar o Consema a um impasse durante um período, e não é de interesse do movimento ambientalista, creio que nem do governo do Estado, porque se faltam os critérios e a transparência, nós não temos como avançar na discussão. Está registrado a ameaça ao Consema. Vamos à ordem do dia. Eu tenho declaração de voto a fazer. Antes de mais nada, eu gostaria que toda a minha fala, como foi dito no começo, fosse apresentada na ata. Nós vamos tentar ouvir o conselheiro pelo regimento, anuncia antes que deseja que a sua fala seja registrada. Tudo bem, vamos fazer. Eu gostaria que toda a minha fala, até então, inclusive essa que vem agora, fosse transcrita na ata, por gentileza. Editor. Bom, com relação à declaração do voto, vou tentar ser bastante rápido, claro. Tem que ser rápido. Bastante rápido as minhas colocações e bastante claro, essencialmente. Nós entendemos, e que isso fique claro para todos vocês, inclusive resgatando uma fala do senhor secretário a partir da reunião passada, quando se tirou de pauta esta deliberação, que o secretário não se oporia a que se fizesse a observação das eleições que eram regularmente colocadas e feitas. Isso ficou claro, isso foi gravado, então passava por uma questão de observação, que houve uma concordância à época, e a observação não pressupõe a interferência direta na manifestação daqueles que estão dentro do setor e que podem, de fato, avaliar com critério o que as ONGs que estão se cadastrando fizeram ou fazem com relação à questão ambiental. Isto porque o que nós temos percebido ao longo desse tempo é que várias entidades são ligadas a setores produtivos e, por conta disso, vários outros foros e conselhos acabam tendo um decréscimo da participação social. Isso foi discutido agora, na reunião precedente. Foi dado um exemplo, que eu quero consignar aqui, que é o exemplo de Cubatão, no Comitê de Bacias e no próprio gerenciamento costeiro. E a gente está correndo o sério risco de isso venha acontecer a partir de agora. Para a gente avançar, não é uma declaração de voto. Eu peço que o senhor seja eu mais... Eu estou declarando o meu voto. Não é como, uma declaração de voto. Eu votei a favor por causa disso ou contra por causa disso. Então, seja mais sucinto, por favor. Se eu pudesse continuar, talvez eu tivesse até acabado, né? Mas, enfim... Então, essa é a questão que é subjacente, que é fundamental para a gente, que se entenda a densidade da democracia e da participação que se pretende a partir de agora. Sou contra, por conta disso, doutor Germano, que eu acredito que esse critério que está sendo adotado meramente formal não será suficiente para manter uma participação isenta dos processos em que a sociedade civil deva participar relacionados às atribuições da Secretaria de Estado do Meio Ambiente. Conselheiro Heitor. Sua declaração, por favor. Senhores conselheiros, o próprio nome diz, somos conselheiros. E eu acho que a questão que ficou faltando nesse processo, e acho que tem que ficar claro para todos, é que havia um cadastro, ninguém é contra o cadastro. Tem que haver o cadastro. E tem que haver um procedimento de realização desse cadastro. E é exatamente essa proposta, que é histórica, como foi dita, é que não se permitiu ao próprio segmento ambientalista, que tem 6 conselheiros eleitos legitimamente. Eu estou há 8 anos, 7 anos aqui, 8 anos aqui, todas as vezes eleito legitimamente, não
foi permitido aos conselheiros do movimento ambientalista discutirem o processo de cadastramento do seu próprio segmento, anteriormente à decisão do executivo, do chefe aqui da secretaria, do secretário Chico Graziano, que, em tese, na supremacia da própria instituição do segmento, deveria ter ouvido. E o que nós estávamos tentando agora era tentar sanear essa questão da participação do próprio segmento nessa tratativa que diz respeito única e exclusivamente à organização social do próprio movimento ambientalista que nós somos conselheiros e representamos e que queríamos discutir com o conselho. Numa Câmara Técnica, depois de trazer essa debate, o conselho, aí eu lamento, abriu mão da prerrogativa do próprio conselho de trazer essa discussão para ele, que tratasse sobre os seus próprios membros. Estamos discutindo a nossa própria composição, aqueles que vão sentar nesse próprio conselho. Eu acho que abrimos mão de avançar na discussão por votos dos próprios conselheiros. Então, é claro que meu voto é a favor que essa discussão aconteça, mas eu entendo que os conselheiros até votaram dessa forma porque não tiveram a compreensão exata do que nós estávamos falando, da abrangência, do alcance dessa discussão. Que não se trata de se limitar apenas na questão de uma resolução que o secretário fez. Não, se trata de uma composição do próprio conselho. A discussão pelos próprios conselheiros do seu próprio segmento. É isso que faltou. É aí que houve o cerceamento. É essa que está. Obrigado. Está registrada a declaração de voto. Nós vamos entrar, então, na ordem do dia. Germano, eu queria pedir inversão de pauta para a gente tratar dos relatórios da Comissão de Biodiversidade sobre as unidades de conservação, os planos de manejo que estão aqui. Nós temos mais relatórios desse vindo e a gente não está conseguindo dar vazão no plenário à aprovação dos relatórios, dos planos de manejo. E a gente tem o pessoal que vem do interior aqui, tem vindo, assiste a reunião e não dá tempo, volta, vem e volta. E eu gostaria, então, de pedir a inversão de pauta para a gente tratar esses relatórios. Acredito que isso vá para o fim. Estou querendo que a gente trate, a partir de agora, planos de manejo das unidades de conservação, se possível. Tudo bem, compete à presidência atender o pedido de inversão, portanto, eu atendo, acolho, vamos inverter e vamos começar, portanto, com o plano de manejo da Estação Ecológica São Sebastião Aleixo da Silva, Estação Ecológica de Bauru. Helena, com a palavra. Eu vou pedir à Maria Tereza, do Instituto Florestal, que faça uma apresentação breve, mostrando o que é a unidade de conservação da qual a gente vai discutir e mostrando de forma resumida o plano de manejo. Depois a gente traz as considerações que foram feitas pela comissão quando dessa discussão. Bom dia a todos. Meu nome é Maria Tereza, sou pesquisadora do Instituto Florestal. Participei da coordenação do plano de manejo da estação. Desculpe, eu preciso fazer uma interrupção, porque a Helena pediu inversão de pauta, colocando na frente os planos de manejo. O doutor Bocuíbe veio com um pedido de gostaria que o item 1, que é o parecer do conselheiro Jacques Lamarck sobre ausências de conselheiros, seja retirado da pauta. Ele tem direito de fazer esse pedido. O que diz o regimento é que a apreciação de matéria pautada, e foi o que já aconteceu com este ponto uma vez, pode ser adiada por deliberação do plenário, fixando o presidente a data da nova apreciação. Isso diz o regimento. O senhor mantém a sua proposta para ser votada pelo plenário. Eu ia pura e simplesmente, como ela pediu inversão, jogar este ponto por final com a certeza quase absoluta de que isso não será apreciado hoje, porque nós não teremos tempo, Posso justificar, doutor? Pode. Por favor. Doutor Fábio Dibe tem um parecer que vai apresentar com relação a esse ponto de pauta e ele precisa se ausentar, porque tem um compromisso na Baixada. Então, ele veio para discutir o primeiro ponto. Então, para nós, fica prejudicado em função do nosso advogado aqui não ter condição de fazer a apresentação. Como há três pontos, eu acho que não prejudica em nada deixarmos isso para a próxima reunião, então. Eu garanto para o senhor, então, o seguinte, porque eu tenho certeza que nós não... Me garanta, doutor Germano, eu estou pedindo que seja retirado. Ah, não, você quer que seja votado. Não, então eu tenho que votar. Que seja retirado de pauta. Eu acho então que vamos votar. Vamos votar. Então, quem está a favor de que o item 1 seja retirado da pauta hoje para votar em nova data fixada pela presidência, manifeste-se levantando a mão.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente levantou a mão agora, então vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Quem votou contra? Alguém votou contrário? Um voto contrário. Abstenções? Uma, duas, três abstenções. Portanto, retira-se da pauta para voltar a ela na próxima reunião plenária do CONSEMA, o assunto pautado hoje como item 1. Muito obrigado. Com a palavra agora de novo a Helena para a apresentação do plano de manejo de gestão ecológica de Sebastião Aleixo. Com a palavra, Maria Tereza. Então, recomeçando, meu nome é Maria Tereza, sou pesquisadora do Instituto Florestal, participei da coordenação do Plano de Manejo da Estação Ecológica de Bauru, que foi executado por equipes compostas e coordenadas pelo Instituto Florestal. Apesar da riqueza de informações e do volume do documento final, eu vou procurar ser breve e me ater aos pontos principais do documento e à descrição da área. Tá lá? Eu vou procurar me ater aos pontos principais e depois vocês fiquem à vontade para questionar o que eventualmente ficar mal esclarecido. Então, para localizar a área, a Estação Ecológica de Bauru se localiza no município de Bauru, região central do estado de São Paulo. É um fragmento florestal de um pouco menos de 300 hectares. E, de acordo com o histórico, a área pertencia a uma das mais antigas fazendas de café da região. Era uma área nativa dessa propriedade. Foi desapropriada em 1961, estabelecida como reserva estadual. Em 1987, passou para a categoria Estação Ecológica. Em 97, teve seu nome oficial modificado para Estação Ecológica Sebastião Aleixo da Silva, a título de homenagem ao antigo proprietário. A área tem a sua situação fundiária regularizada, sem ocupação humana, e foi administrada e todos os bens, todos os serviços e a infraestrutura que a atendem desde a sua criação, são do Instituto Florestal, especificamente da Estação Ecológica de Bauru. Atualmente, a área está sendo gerida pela Fundação Florestal, mas o que tem funcionado na prática é uma gestão compartilhada entre o IEF e a Fundação. E o Conselho Consultivo já existe, foi instituído o ano passado. Um aspecto bastante interessante e importante dessa área é o histórico da vegetação bem conhecido e bem documentado. Nessas três imagens aqui, está um histórico fotográfico de 62, 72 e o ano 2000, existem outras mais recentes, em que é possível verificar a recobertura, por meio de regeneração natural, dos trechos que eram utilizados na época da desapropriação, eram utilizados para lavouras e pastagens, e foram abandonados quando a área se tornou uma reserva. E essas áreas se regeneraram por meio de regeneração natural e na presença de gado, que é um aspecto também bastante importante e peculiar da área. Né? Atualmente nós temos na vegetação trechos conservados, e no sentido que são florestas que foram mantidas, não sofreram corte raso, embora tenha havido certamente extração seletiva, e trechos que são facilmente reconhecidos em campo, que correspondem a florestas secundárias de cerca de 50 anos. É um fragmento representativo do ecossistema original na região. Apesar de pequeno, é o único trecho de floresta estacional em unidade de conservação em um raio de cerca de 100 quilômetros. No entanto, embora seja uma estação ecológica, não existem muitas pesquisas já desenvolvidas na área, sendo que a vegetação é um pouco melhor conhecida e foi objeto de pesquisas mais abrangentes. Contexto regional, a estação, aqui é a área da Estação Ecológica em verde, zona urbana do município de Bauru, e existem dois aspectos a serem considerados. Por um lado, a proximidade da zona urbana e a proximidade de áreas declaradas já pelo plano diretor como zona de expansão urbana e distritos industriais são impactos importantes pela proximidade, pelos impactos de fragmentação, isolamento, proximidade da área urbana. Por outro lado, a estação ecológica está inserida em áreas de proteção ambiental. Aqui em amarelo é uma APA municipal, APA municipal do Água Parada. Em rosa, APA municipal do Rio Batalha.
E a APA estadual do Rio Batalha está sobreposta a toda essa região. Tanto a estação ecológica, já com plano de manejo pronto, né, em apresentação agora, como a APA do Rio Batalha e a APA municipal do Água Parada estão também com plano de manejo em andamento ou previstos para um futuro próximo. E isso, essa inserção num contexto de área de proteção ambiental é altamente benéfico para a proteção dos recursos naturais na região. Aqui um mapa que demonstra melhor essa localização, está um pouco pequeno, mas a estação ecológica. Em vermelho, em vermelho e amarelo as duas APAs municipais e pontilhado a APA estadual. A caracterização do entorno, considerando o raio de 10 quilômetros, mostra que predominam pastagens e eucalipto no entorno, muita informação, mapa de uso e ocupação do solo, aqui é a estação ecológica. Existe um plantio recente de eucalipto aqui nas proximidades, de forma que esse cenário já é diferente desse mapa proposto. Cobertura vegetal natural pequena no entorno da área. Um detalhamento mostrando as microbacias, os APPs e remanescentes próximos e as possibilidades de formação de corredores ecológicos. Em relação ao diagnóstico geral e breves considerações. Em relação a biomas e ecossistemas, bioma Mata Atlântica, predominando floresta estadual semidecidual, com uma pequena área de ecótono localizada no noroeste da unidade. Na vegetação, foram verificadas 226 espécies, considerando principalmente as arbóreas. Se forem consideradas outras formas de vida, esse número certamente será maior. São dessas, 14 são espécies ameaçadas, 10 consideradas exóticas ou invasoras. Recomendações para esse tema referem-se a trechos de APP degradados e efeitos de borda que merecem atenção, pesquisa e maiores atenções de manejo. Em relação à fauna, são 193 espécies de vertebrados distribuídos nesses grupos avaliados. Existe desequilíbrio de algumas populações, é necessário controle de animais exóticos, que emerge como uma das principais recomendações para a área. Quanto aos solos, né, recursos, o ambiente físico. 9 unidades de mapeamento, solos são principalmente arenosos e têm baixa retenção hídrica, suscetíveis à erosão. Quanto aos recursos hídricos, são poucas nascentes, com alguns problemas, principalmente nas nascentes que estão localizadas fora dos limites da unidade, que sofrem com impactos relacionados à erosão, poluição e assoreamento, que merecem manejo. Dos diagnósticos feitos para esse plano de manejo e da integração e das oficinas com as comunidades, emergiram as principais ameaças, né? Foram reconhecidas as principais ameaças no município, que são basicamente relacionadas à ameaça em recursos hídricos, a falta, inexistência ou má conservação das matas ciliares em grande parte das APPs, inclusive no entorno imediato da unidade, baixa cobertura vegetal na região como um todo, tamanho reduzido dessa unidade, com populações que são pequenas, o crescimento urbano e a proximidade da zona urbana são vetores de pressão importantes sobre a área protegida, invasão da unidade por gado e animais domésticos requerem manejo específico para isso. Os efeitos de borda são também os impactos importantes e decorrentes da fragmentação e do isolamento, são ameaças à biodiversidade. A ausência de órgãos de estorno, no sentido de fiscalização deficiente, no sentido de não haver uma infraestrutura própria, de não haver área só, não possui estrutura administrativa, nem de vigilância. Então, isso caracteriza um problema, um item que merece atenção no manejo da área. E o uso do solo de entorno, suscetível à erosão e assoreamento. Então, diagnóstico geral e importância da área como um todo, né? A área é importante porque ela é representativa da floresta estacional que havia na região. Então, é importante para a preservação desse ecossistema e das suas espécies. É o único remanescente desse tipo de vegetação na região em unidade de conservação no raio de 100 quilômetros. Representa um representante de ecossistema natural que é raro na região como um todo.
A área é frágil, porque tem um tamanho pequeno, reduzido, quase 300 hectares, e é habitat de espécies ameaçadas de fauna e flora. Então, os atributos biológicos da área são compatíveis com uma unidade de conservação de proteção integral. Agora, quanto à pertinência da categoria estação ecológica ou alguma outra dentro desse grupo, isso poderá ser discutido oportunamente na revisão do plano de manejo ou quando for considerado oportuna pelo órgão gestor. Caso haja reclassificação, as modificações correspondentes no plano de manejo precisarão ser realizadas. De maneira geral, né, as providências que devem ser tomadas, principais questões são relacionação à infraestrutura, contratação de funcionários e vigilância próprios no local, a necessidade de fomento de pesquisas, implantação de programa de educação ambiental e uma maior integração com a comunidade do entorno. Algumas imagens da área antes de passarmos para o zoneamento. Zoneamento interno. Foram definidas cinco zonas, né? Zona primitiva, recuperação, uso especial, uso extensivo e interferência experimental. Começamos com zona primitiva porque julgamos que não havia nenhum trecho dentro desta área suficientemente intacto para se definir uma zona intangível. Então, a zona primitiva, vou detalhar mais nos próximos slides, a zona primitiva ocupa a maior parte da área em verde, recuperação em rosa, uso especial, principalmente os aceiros e bordas, né? Um pouquinho nas bordas a imagem não está diferenciando muito bem as cores, uso extensivo em laranja, e a zona de interferência experimental não está mapeada, porque é a zona onde são previstas pesquisas, onde é possível a realização de pesquisas que exijam interferências no ecossistema, inclusive as que possam atender às necessidades de manejo que vierem a surgir. Então, optamos por não mapear essa zona e adequá-la de acordo com as necessidades. Então, só um detalhamento do que eu disse anteriormente. A zona primitiva corresponde aos trechos de floresta conservada, sem histórico de perturbações, e cerca de 64% da área, onde os objetivos de manejo são preservação, pesquisa e educação ambiental. Corresponde às áreas, aos trechos mais conservados de vegetação. A zona de recuperação corresponde basicamente às áreas que são florestas secundárias, são, assim, o mapa, no mapa elas correspondem àquelas áreas que eram abertas para agricultura e que se regeneraram nesse período em que a área passou a ser unidade de conservação. Cerca de 22% são áreas em regeneração, com evidências de perturbações, onde os objetivos são deter a degradação, restaurar os ecossistemas. Zona de uso especial corresponde aos aceiros e bordas e caminhos internos importantes para as atividades de administração e manutenção. Zona de uso extensivo, aquela trilha em laranja, é uma trilha já existente, que atravessa trechos importantes e representativos de uma certa variação que existe na vegetação nessa área, e que, para evitar o impacto com a abertura de novas trilhas, será utilizada para as atividades dentro do programa de educação ambiental. E a zona de interferência ambiental, que não está mapeada, visa possibilitar o desenvolvimento de pesquisas que venham a exigir interferências no ecossistema. Zoneamento externo, né, a zona de amortecimento, esse traço preto no entorno da estação ecológica, é a zona de amortecimento que foi definida. Foram critérios, a área tem cerca de um pouquinho menos de 3.500 hectares, foram utilizados como critérios a exclusão da zona urbana, mas a inclusão das nascentes, que estavam, algumas dessas nascentes, dessas microbacias, algumas das nascentes estavam na zona urbana, mas que foi feito um recorte, elas foram incluídas, para atender ao critério de inclusão das nascentes, de fragmentos fragmentos florestais e remanescentes próximos e áreas de preservação permanente, pensando na amortização de impacto sobre a área e evitar atividades potencialmente impactantes no entorno e favorecer a conservação de ecossistemas e ampliar a permeabilidade da paisagem e proteção de recursos hídricos. Para finalidades práticas, né, de gestão e para até definir prioridades de ações, essa zona foi setorizada, sendo definidos o setor norte, com essa uma área um pouco menor, o setor sul. Por quê? O setor sul deve receber prioridades de ações, porque as ações a serem desenvolvidas aqui, se potencialmente impactantes, impactariam com maior intensidade a extensão ecológica do que as a serem desenvolvidas no setor norte. Então, o setor sul deve receber prioridade nas ações de manejo, tanto do entorno da unidade,
em relação ao setor norte. Então, todas as recomendações, existem várias que estão distribuídas pelos diversos programas estabelecidos, mas, assim, aqui estão destacadas as principais, né? Essas as recomendações para a zona de amortecimento, que deverão ter prioridade no setor sul. Então, restauração das APPs, interligação entre fragmentos, especialmente com esse fragmento maior que existe a oeste da unidade de conservação, restauração e proteção de nascentes que drenam para a unidade de conservação, com especial atenção ao controle de pisoteio, assoreamento, processos erosivos e poluição, controle da fauna doméstica invasora, que é um problema na área, e integração com órgãos licenciadores, prefeitura, moradores e outros conselhos gestores das outras APAs, para que as ações na zona de amortecimento estejam também alinhadas com as diretrizes das áreas de proteção ambiental onde a unidade de conservação está inserida. Para a zona de amortecimento, também considerações importantes, ficou definido que os órgãos licenciadores, a prefeitura e a comunidade inserida na zona de amortecimento deve ter ciência sobre a existência da estação ecológica no município, sobre o conteúdo do plano de manejo, sobre a delimitação desta zona de amortecimento. E deverão receber recomendações específicas acerca do licenciamento das atividades que forem pretendidas para essa área, levando em consideração que estão no entorno da zona de amortecimento, em especial as atividades que sejam potencialmente impactantes. Então, aqui são relacionadas as atividades consideradas potencialmente impactantes para as quais deve ser ouvida a gestão da unidade em caso de pedido de licenciamento. Então, existe aqui uma lista das atividades consideradas potencialmente impactantes: supressão da vegetação nativa, construção de açudes, alargamento, duplicação de rodovias, interferências ou obras em áreas de EPP, criação de animais silvestres ou exóticos, mineração e instalação de indústrias. No quadro abaixo, foram listadas outras atividades que geralmente não são passíveis de licenciamento, mas que também não são desejáveis que ocorram na zona de amortecimento, como o uso do fogo, pulverização aérea, cultivo de organismos geneticamente modificados, abertura de estradas rurais e fracionamento do solo. Mas essas atividades seriam muito mais objeto de articulação e de orientação do que de licenciamento. Então, emergiu, né, de todo esse diagnóstico, de todo esse trabalho, foram definidos 5 programas de manejo a serem executados na área. Cada um desses programas tem uma série de ações específicas, né, para cada item a ser trabalhado. Mas os programas definidos foram manejo de proteção de recursos, com os subprogramas prevenção de incêndios, proteção à fauna, recuperação de áreas degradadas e ações correspondentes. Programa de educação ambiental, que precisa ser implantado na área, que compõe também, prevê atividades voltadas para a comunidade do entorno. Programa de estudos e pesquisas, com prioridade para desenvolvimento de algumas das pesquisas propostas em linhas que seriam prioritárias para a área, como conhecimento do ecossistema natural, recuperação de áreas, biologia e manejo de animais silvestres. Programa de administração e manutenção, que deve cuidar da gestão, infraestrutura, veículos, equipamento, instalação de uma estrutura própria de administração e vigilância na área. E um programa de integração com a comunidade, que pretende promover articulação entre conselhos, entidades, comunidade de entorno, divulgação da existência, da importância da unidade e alinhamento, como eu disse, das diretrizes entre essa unidade de conservação e as demais. São ações prioritárias, então, para a área: fortalecimento do conselho consultivo, a instalação de infraestrutura para vigilância e visitação, recuperação de áreas degradadas, pensando na recomposição de APPs dentro e fora da unidade e na integração entre os fragmentos, controle de processos erosivos, redução da largura do acero, excessivamente largos em alguns trechos, desenvolvimento de pesquisa e experimentação nesses temas prioritários, que seriam contenção de efeitos de borda e monitoramento em parcelas permanentes, e implantação de um programa de educação ambiental. Aqui algumas imagens dos trabalhos de campo e das oficinas realizadas. E, em nome da coordenação, eu agradeço pela atenção e estou à disposição para esclarecer algumas dúvidas. Helena, quer complementar alguma coisa? Já para... eu quero só chamar atenção para algumas coisas que foram objeto de discussão no âmbito da comissão.
Primeiro que essa é uma outra unidade, como outras que a gente tem visto, com um tamanho bastante reduzido. Né? E é uma coisa que nos preocupa bastante, porque ela está sujeita a uma série de ameaças e efeitos de borda. Por outro lado, a gente está tratando de uma região que tem muito pouco vegetação remanescente. Então, mesmo esses pequenos remanescentes são preciosos e devem ser conservados sob a forma de uma unidade de proteção integral. E há que haver a preocupação de inseri-los dentro de um desenho, na paisagem, que procure integrar os remanescentes que existem. A outra coisa que chama atenção é que essa unidade de conservação está inserida dentro de APAs municipais e estaduais. Então, chamamos a atenção para a importância de compatibilizar as normas que vierem a ser estabelecidas para as APAs, elas não têm ainda plano de manejo, com os dispositivos definidos para a zona de amortecimento dessa unidade. E é nesse sentido que a comissão fez uma recomendação especial aqui, que o Consema encaminhe um ofício à Prefeitura de Bauru, dando notícia da aprovação do plano de manejo, se houver essa aprovação, imagino que sim, para que a Prefeitura de Bauru considere essas questões quando da elaboração do plano de manejo das APAs municipais. No caso da APA estadual, está assegurado, porque é a mesma instituição responsável. A outra coisa que queria chamar a atenção é que, por conta das discussões na comissão, foi feita a setorização da zona de amortecimento, que me parece uma medida adequada. Aquelas áreas são importantes, mas por motivos diferentes e com graus diferentes de importância, e acho que essa setorização é uma coisa interessante. Há também aqui uma recomendação da comissão de que o gestor da unidade apresente, depois de um ano, um relatório de como vai a implementação do plano de manejo. Essa recomendação a comissão está fazendo para todas as unidades que passam pela análise. Eu acho que isso é bastante interessante, que nos permite aperfeiçoar esse processo, inclusive, de elaboração, discussão e aprovação dos planos de manejo. E uma curiosidade também bastante interessante, a Maria Tereza mostrou que essa área sofreu um processo de regeneração nos últimos anos, e com a informação de que isso aconteceu na presença de gado. Isso foi objeto de estudo, inclusive da tese de doutorado da Maria Tereza, que a gente tem aqui, e é uma coisa que nos interessa bastante, como que a gente consegue, mesmo na presença de gado, ter a recuperação do mar, como aconteceu, como foi visto aqui. Então, o relatório da comissão foi encaminhado aos senhores, a gente propõe aprovação do plano de manejo, com essas outras recomendações adicionais que eu já acabei mencionando aqui, de rever mais para frente, repensar a categoria da unidade, mas sempre considerando que ela será de proteção integral. Aqui a gente envia aquela comunicação à prefeitura para compatibilização do plano de manejo da APA municipal, e que o gestor apresente um relatório ao Consema, à comissão do Consema e ao Consema, da implementação do plano. Se alguém mais da comissão quiser complementar, acho que seria bom. Conselheiro Jacques. E também queria perguntar a respeito dessa gestão compartilhada que você mencionou, com o Instituto e Fundação, como funciona, de que maneira isso tem sido procedido. Obrigado. Então, a gestão compartilhada está sendo formalizada agora, mas na prática ela já existe há um certo tempo, né? A unidade, a estação, nós temos lá, a seção englobava 4 unidades, todas pertencentes ao Instituto Florestal, e a Estação Ecológica era uma delas. Mas, com essa modificação, depois do decreto CFLORA, as unidades de proteção integral passaram a ser administradas pela Fundação Florestal. Mas ali, a estação ecológica fica a cerca de 14 quilômetros, muito próxima à estação experimental, que fica no município de Bauru. Então, e não possui uma infraestrutura própria. Então, o que nós temos na área é uma cerca e uma porteira. Não existe uma infraestrutura nem de vigilância, nem administrativa. Na prática, quem administra a unidade é quem dispõe de serviços e pessoal e infraestrutura, é a estação experimental do Instituto Florestal. Mas como a gestora da área é a Fundação Florestal, então a gestão compartilhada está sendo estudada agora. Agora nós temos um gestor específico, Antônio Pontal está aqui presente, que é um gestor da Fundação Florestal, que usará temporariamente as instalações da estação experimental, e serão deslocados recursos, mas isso foi feito uma proposta agora, então na prática tem funcionado. Isso vai ser formalizado no futuro próximo, né? Está em processo de
Isso, somar esforços, isso. Somar, existirão atribuições próprias de cada instituição e na prática as duas trabalham juntas, né? Tem funcionado bem até que seja instalada uma infraestrutura própria. A intenção é que se caminhe para isso, para que a estação ecológica passe a ter autonomia de gestão em um futuro próximo. Mas, enquanto isso, usa-se os recursos da experimental. Mais algum conselheiro gostaria de se manifestar, fazer alguma pergunta? Não? Quem está a favor da aprovação do relatório nos termos propostos? Constasse alguma coisa sobre reserva legal, que as mineiras poderiam inserir, que fosse estudada. Promovendo. Que fosse estudada uma maneira só de incluir o contato com os demais órgãos ambientais do Estado, do município, de modo que se pudesse aumentar os contínuos florestais com reserva legal continuada a partir da unidade ou em torno da unidade. Acho que isso pode ser colocado no, na zona, para a zona, uma recomendação para a zona de amortecimento, que o planejamento das reservas legais na zona de amortecimento favoreça o mais possível a conectividade entre fragmentos, né? Que ela seja planejada assim, levando em conta aí os princípios da ecologia da paisagem, então, mesmo que não forme um contínuo, que consiga estabelecer conectividade. A previsão de formação de corredores ecológicos por meio das APPs está prevista e com aquele fragmento que não APPs, é reserva. É, áreas de preservação permanente. Então, são... reserva legal. Reserva legal. Eu fiz uma pesquisa e não existe mesmo reserva legal verbada no entorno. Nem aquele fragmento maior não é verbado como reserva legal. Então, faz parte da articulação. A recomendação é justamente que os gestores, que haja uma articulação com os órgãos ambientais, inclusive o Ministério Público, que atua nessa questão, para que haja, né, para que se priorize reserva legal naquela área, quando se cobrar, quando se conseguir exigir, né, a averbação dessas reservas. Certo, obrigada. São os termos, são aqueles que a Helena ditou aqui? Contato, né, só coloca contato também com os órgãos ambientais, no sentido de... Eu escrevo uma recomendação. Tudo bem. Tá, você me dá o texto, senão depois eu não tenho como acrescentar. Eu escrevi exatamente isso, que o planejamento das reservas legais na zona de amortecimento se dê também com visando a formação de corredores e o estabelecimento de conectividade entre os fragmentos existentes. É isso, Jacques? Incentivando-se os contatos com os órgãos ambientais. E que, para isso, então, o gestor da unidade deverá contactar os órgãos de licenciamento que atuam com a questão da reserva legal. Quem está a favor da aprovação do relatório nesses termos, com mais essa recomendação proposta pelo conselheiro Jacques? É unanimidade. Tá aprovado. O item seguinte seria o plano de manejo da estação ecológica experimental de Itirapina. Disse que o pessoal da unidade não está. E você mesmo não quer apresentar o relatório? Eu acho que perde-se muito, né? É? Não tem apresentação do pessoal. Não se sabe porque o pessoal responsável pela unidade não apareceu, embora tenha sido convidado a comparecer para a reunião. E a Helena acha que ela sozinha apresentar o relatório, sem o pessoal fazer a exposição do jeito que foi feito, parece que prejudicaria a avaliação dos senhores. Portanto, fica prejudicado, volta na próxima reunião também esse item de pauta. Então, passamos ao relatório anual da qualidade ambiental, com a palavra o coordenador de planejamento ambiental, Dr. Tércio. Bom, bom dia a todos, eu vou ser bem expedito. Esse relatório, eu acredito que grande parte das pessoas, dos conselheiros aqui, participaram do lançamento desse documento. Ele traz de novidade... uma coisa que nós, da Coordenadoria de Planejamento Ambiental, estávamos almejando para esse relatório, que é uma análise criteriosa e qualitativa dos dados ambientais, das informações ambientais. O relatório da qualidade ambiental, historicamente, trazia um conjunto de dados, de tabelas, de mapas, sem uma análise crítica
sobre essas informações. Então, isso é um grande salto de qualidade nesse relatório, em que ele compõe uma fase inicial, uma caracterização do Estado, num segundo bloco, um diagnóstico qualitativo, analítico das dimensões ambientais, e no último bloco, uma coleção de artigos opinativos da academia, fazendo uma crítica construtiva e propositiva para o sistema ambiental. Então, os temas abordados no conjunto desses textos opinativos, ele trata desde a questão da descarbonização da economia, pautado pela política estadual de mudanças climáticas, passando pela problemática metropolitana, a questão do etanol como um vetor de descarbonização da matriz energética do Estado, e até um texto da governança ambiental, ou seja, das relações institucionais do que tange a questão ambiental no Estado de São Paulo. E, obviamente, um texto de políticas públicas focadas na questão econômica. Esse salto qualitativo foi importante a partir do momento em que o planejamento ambiental sempre buscou nesses últimos anos no nosso trabalho trazer qualidade na discussão, né, e não ser os relatórios não serem apenas um conjunto de dados. E talvez um diferencial também importante a ser levantado nesse relatório é a disponibilidade da informação, né? Historicamente, a informação também era disponível em linguagem fechada, não dava para mexer nos dados. A academia tinha uma reclamação sobre esse aspecto, e no CD que os senhores receberam está disponível todo o banco de dados do relatório de forma aberta para que cada conselheiro possa fazer sua análise, gerar outros gráficos, outros mapas, fazer intersecção de dados, informações, justamente para trazer a discussão analítica para a agenda ambiental. Né, isso é um pleito que nós trazemos todo o Consema, né, e normalmente a gente sempre fica por um ponto de pauta, e os conselheiros já estão exaustos com relação à reunião, mas que a gente traga para o Conselho a discussão efetiva da qualidade ambiental, das políticas públicas, enfim, dos problemas, como é que a questão ambiental está inserida nos outros setoriais do governo, e que isso seja realmente colocado em prática, né? Que a gente não perca 60% do tempo da reunião discutindo por que os ambientalistas vêm ou não vêm, ou XYZ. Né? Isso é deplorável. Na parte mais qualitativa da reunião, eles não estão aqui. Né? Eu acho que isso cada conselheiro tem que levar em consideração. Deixo aqui a minha revolta nas questões mais importantes que cabem à pauta do Conselho, mas eles não estão presentes e fazem esse escarcéu com os demais conselheiros. Em tese, esse relatório tem que ser aprovado, mas eu não sei se eu tenho a liberdade, Germano, de receber contribuições no prazo até a próxima semana, e da próxima semana não, até a próxima reunião do Consema, algum assunto alguma contribuição ou algum ponto de discordância que seja importante ser colocado para a aprovação desse documento. Mas é muito importante que todos tenham contato próximo com esse documento. Foi um trabalho de quase um ano, envolveu o Núcleo de Estudos Socioambientais da Faculdade de Economia da USP, a nossa equipe de diagnósticos ambientais da coordenadoria trabalhou muito em cima desse relatório, e esse relatório é um marco para os próximos relatórios. Né? Nós quebramos o paradigma de estabelecer a qualidade só em dados objetivos, e sim passamos a fazer uma reflexão qualitativa sobre as questões ambientais. Não era isso que eu tinha para trazer, Germano. E fico à disposição para questionamento. O que diz a norma e que, de fato, ele tem que ser trazido ao Conselho para manifestação conclusiva, está aqui nas atribuições do plenário do Consema, emitindo manifestação conclusiva nos termos da lei 9509-97, que previu que o relatório fosse feito e fosse trazido ao Conselho.
Não sei se os conselheiros o receberam via eletrônica para análise. Não sei se entendem que, de fato, já se pode fazer a aprovação do relatório hoje ou abrir prazo, como colocou o conselheiro Tércio, para eventualmente adicionarem alguma contribuição e vir depois ao plenário novamente com estas complementações para ser apreciado. Gostaria de alguma manifestação a esse respeito, senão eu vou colocar o relatório em votação imediatamente. É, o que é importante assim, é que as contribuições sejam realmente relevantes. Porque tá... já está diagramado, já tem um trabalho exaustivo em cima dele. Existe, obviamente, uma linha de coerência, né, de encadeamento do texto. Então... Não seria possível uma apresentação resumida dos temas, dos capitais, da forma como é enxergado, do planejamento, longo prazo? Jacques, assim, eu posso até trazer uma apresentação detalhada do documento. Mas vai ser extremamente exaustiva, as pessoas vão prestar atenção, vamos ser objetivos, assim. Eu acho que cada um vai abrir esse documento e vai ler o que interessa, né? Então, o Valentim vai pegar a área de saúde, vai se debruçar sobre a saúde, nossa, isso é super interessante. A Fiesp vai se debruçar sobre o texto de economia verde e vai fazer suas contribuições. Eu tenho minhas dúvidas se realmente todos... varrerão o documento na sua íntegra, contribuindo em todos os pontos. Exatamente. Mais importante, por isso, um resuminho de cada uma das coisas que tem aí, para que na primeira parte mundo do documento uma... existe um sumário executivo, um resumo sobre cada tema, um resumo de 3 páginas sobre... Para aprovação, talvez fosse salutar um... Né, que isso, que esse... Isso aqui fica alinhado já antecipadamente. É verdade. Aí é de competência também de cada conselheiro fazer a sua lição de casa. Tem um resumo executivo de 6 páginas, que era o mínimo que cada um deveria ter lido para vir para cá. Né? Puxando um pouco a orelha dos conselheiros aqui. Que é verdade, eu faço meia culpa muito... porque eu não li. Quer falar, Helena? Alô, por favor, Helena, desculpa, só estou aqui concordando com o Jacques, que eu acho que apesar de que a gente vai ler detalhadamente algum pedaço ou outro de interesse específico, acho que uma apresentação geral, meia hora de apresentação, acho que podia ser programada para a próxima reunião antes da gente deliberar. E né? Cada um se compromete também a... Sim, cada um lê e traz... E aí eu sugeriria ao nosso secretário executivo colocar como primeiro ponto da pauta da próxima reunião, para que todo mundo, inclusive os ambientalistas, também possam discutir. Eu proponho a pauta ao presidente e ele define, portanto, definiremos conjuntamente depois, se entra no primeiro lugar. Essa parece que está... Pelo menos 2 conselheiros se manifestaram... Eu gostei, aliás, no dia da apresentação que foi... externa aqui, eu gostei muito, você fez de fato uma apresentação um pouquinho mais suculenta, trouxe inclusive um professor da USP, muito interessante, que ajudou vocês na confecção do relatório, que também fez uma exposição muito interessante naquele momento. Podemos repetir a mesma... Acho que nesse sentido eu concordo com a proposta da Helena, eu ia falar inclusive nessa direção, que independente da gente aprovar ou não nesse momento, porque eu acho que como é um trabalho da secretaria e é um trabalho denso, bem feito e tal, poderia ser aprovado, não vejo problema nenhum. Mas eu acho que o espírito, né, até da sua fala mesmo, Tércio, traz esse conteúdo para o Consema, né, e estimular a discussão. Acho que essa apresentação é bem interessante e acho que ser colocada como o primeiro item de pauta também é fundamental. Acho que realmente trazer essas discussões e incentivar que o Conselho faça e participe, que todas as instituições que estão aqui participem dessa discussão. Ou das discussões de mérito com maior profundidade é sempre interessante. Então, eu acho que a minha sugestão também é essa. E acho que se a gente tiver uma pauta que comece por aí, tá certo? Pode ser que fique mais agradável também as discussões aqui no Conselho, porque realmente eu também concordo com você que deixar para o final
não por conta da secretaria, mas por conta dos fatos, tá certo, que ocorrem aqui, realmente acaba esvaziando a reunião, né? Esses outros assuntos, no fim, acabam esvaziando a reunião. Mas era, eu concordo com a Helena e com o Jacques, eu acho que por aí a gente vai aprendendo a trazer essas discussões como itens importantes e primeiros de pauta. Seria esse o assentimento da maioria, de que, de fato, a questão volte à pauta na próxima reunião com uma exposição um pouquinho mais alentada? É isso? Estou vendo alguns fazendo assim. Com a leitura, e com a leitura. Isso, perfeito, de cada um. Não acho. Tá bom, então já estamos ficando com três assuntos para a próxima reunião, só caminhamos com um deles. Então vamos fazer isso. Vamos recolocá-lo na pauta na próxima reunião e o Tércio fará uma exposição mais detalhada, tá bom? De preferência comigo, sim, eu vou levar a proposta dele para o secretário. Muito obrigado e até a próxima. O secretário espera que seja já lá no prédio 6. Eu espero também. Se não, voltaremos a este mesmo local. Só mais um aviso final, lembrando todo mundo, dia 19, segunda-feira à tarde, reunião da Comissão de Biodiversidade, vai tratar da estratégia para espécies exóticas invasoras. Quem puder vir, mesmo que não seja da comissão, acho que é bem legal. Às 2 horas, na segunda-feira, dia 19.